Eu fui a primeira naquela zona. Uma puta comprometida. Eu não sei se é proibido. Me chamo La Gringa. E sou espanhola. Tu como te chamas? Giacomo. Giacomo Polini. Queres casar-te comigo? Não, tu. Vamos a Venecia. Que? Gringa! Não, não, onde você quer fugir? Me diz que eu te levo. Venecia. Ele tem que perdonar-me. Não posso dizer nada sem resolver. Veneza de novo. Escuto essa história desde pequenininha. Será que existe isso mesmo? Uma cidade que flutua sobre as águas. Quase certeza que cai neve. A gringa disse que é a cidade do amor. Eu vi o cartaz de Veneza. As ruas são de água. Onde é que fica a Veneza? Achei! Já sei como é que eu vou levar a gringa pra Veneza. Como é que a gente aqui vai falar italiano? Tu termina em I ou em E? É facile falar italiano. Eu não posso ir. Tô com viagem marcada pra São Paulo. Eu não vou envelhecer aqui. És mais forte que eu, que me vira. Me credo e me ensino. E vai viajar também? Vou, gringa. Você vai em busca do passado e eu do futuro. Boa viagem, gringa. Me aferro a este amor. Espera-me, Benete. E se é necessário, gringa, eu vou esperar tudo na vida.